Aí, ó, se liga, o telefone, o iPhone tá com essa vibração estranha, ó. Isso aqui, ó. Isso vai dar pra ouvir aí, ó. Ó. Vamos ver aqui o que que é. Claro que eu já deixei ele já aberto aqui, ó. Com o tempo esses parafusos vai soltando, ó. Vou tentar focar aqui pra vocês verem direitinho, ó. E aqui embaixo, ó. Agora que é só apertar aqui, ó, e ser feliz, ó. Vocês verem aqui, ó. Está solto. Vou pegar aqui e apertar. Ó. A zoada indo embora. Presta atenção, só apertei, ó. Já era, resolvido, ó. Só besteira. Só parafuso. É normal desse iPhone ele ficar soltando esses parafusos mesmo, ó. Normal. Com o tempo ele solta mesmo. Só apertou o parafuso, a vibração parou, já era.